seus barracões de zinco. Na manhã se que esplendor, todo mundo te conhece ao longe, pelo som dos seus tamborins, o rufar dos seus tambores. Oh, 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 a Mangueira chegou. Robson Aquiamé Fernandes. Robson Aquiamé, editor anarquista e botafoguense alucinado. Aquiamé, editor anarquista. Robson, apreciador de quitutes e guloseimas. Um anarquista nascido no Espírito Santo, mas carioca. Robson, você costuma dizer que é anarquista desde muito novo. É, como que o anarquismo chegou para você e te marcou assim, de uma forma tão forte? Quando adolescente no Pedro II, Colégio Pedro II, nós tínhamos um grupo de estudos e fizemos então várias leituras, né, de filósofos, de poetas, enfim, a gente tinha um grupo bastante unido com relação a essa parte cultural das coisas e tal. E um desses livros me marcou muito, chamado O Amor Livre, de Charles Aubert. E ele me trouxe uma liberdade que eu não conhecia, mas que procurava, me trouxe alguns conceitos que eu não conhecia e que foram me trazendo uma certa visão da sociedade mais diferenciada, enfim. E a partir daí também a gente começou a buscar outros livros, outras leituras e tal. Devo render aqui homenagem a um grande professor que eu tive, chamado Alberto Coelho de Souza, que me marcou muito. Ele é um marxista, mas que tinha uma abertura muito grande e nos dava todo aula de filosofia e que nos dava a abertura para todos os conceitos. E no anarquismo eu me encontrei, entendeu? Então o anarquismo chegou quase que pelo amor livre aí, né? Pelo amor você livre, sublinhando então esse livro. É, porque na verdade todo mundo pensava na época que o amor livre, no caso, era uma coisa muito... Quer dizer, nós garotos, né? Uma coisa muito... de sacanagem, não sei o quê. Quando a gente leu, quando a gente leu aquela coisa, a gente abriu, né, a cabeça. É outra coisa, quer dizer, que é o casamento burguês, que é o... Né? Que a gente não queria, né, em relação à mulher, que a mulher não precisava passar em relação ao homem, enfim. Abriu a cabeça, né? Então... E você é dessa geração que atualizou essa prática anarquista do amor livre entre os anos 60 e 70, né? Hoje... Foi ótimo ter aparecido a pílula, né? Porque aí a gente... Liberou a pílula, geral. Toda geração que a gente se iniciava sexualmente na prostituição, né? Quer dizer, então a gente ia pros puteiros e tal, né? Como que ficava essa problematização do amor livre com essa relação... Não, isso, né, aí, na época ainda, era uma coisa... muito cerebral, quer dizer, de conceitos. A gente não tinha prática ainda, mas a gente já tinha esse conceito vindo desse livro, quer dizer, entendeu? A gente percebeu que a gente estava errado, porque a gente era educado, ou quase que conduzido, para iniciação sexual junto às prostitutas ou às empregadas das casas, enfim, né? Quer dizer, uma coisa abusiva que a gente depois foi chamada a atenção por esse livro. Esse livro marcou por isso, né? Quer dizer, nos libertou desse tipo de comportamento burguês, esse tipo de comportamento sacana, opressor, né? Então a gente foi embora, quer dizer, eu fui embora também. E se o amor livre, que era essa prática dos anarquistas, que foi exatamente na sua geração... encontrar sua atualização. Hoje, quando você pensa nas práticas anarquistas, qual delas você acha que é uma potência para o futuro? Olha, eu não sei muito bem o que é isso, a potência para o futuro. Não, eu penso assim, eu vivo o cotidiano como anarquista, entendeu?
Eu vivo esse cotidiano e acho que ele planta o meu futuro. Na vida, conforme fomos evoluindo na idade e tal, as coisas foram acontecendo, até no relacionamento pessoal com outras pessoas e tal. Quer dizer, eu particularmente nunca me casei a partir desses conceitos, que eu, né? Não batizei meus filhos, né? Tive outras companheiras, mas não era promíscuo, entendeu? Quer dizer, claro. Que a gente pensava é com amor livre, não sei, não, nada disso. Quer dizer, então, era uma coisa bastante natural a minha vida, assim. Agora, isso ficou incubado na minha vida, ficou incubado. Aí, o que, que aconteceu? Eu fui... fiz letras, né, na universidade e tal, fui dar aula, dei aula algum tempo. Qual universidade? Universidade Federal Fluminense. Ah, na Federal Fluminense. E dei aula muito tempo e tal, não sei o quê, papapá. Mas já tinha me juntado com a mãe de meus filhos, não tinha dinheiro para pagar aluguel, não é? Porque não recebia direito e tal. Aí um amigo meu me levou para a Fundação Getúlio Vargas, para eu fazer correção de texto e não sei o que, não sei o que. Aí é que eu encontrei minha profissão de editor. Né? Aí é que eu encontrei porque eu já, menino, eu tinha tido um padrasto que tinha uma tipografia, uma pequena tipografia, e nas minhas férias eu ficava ali mexendo naquelas coisas, imprimindo, compondo e tal, não sei o que. E já juntei a literatura com aquelas artes gráficas todas e tal. Ali eu encontrei minha profissão. E passei a fazer um trabalho na fundação de editoração. E fui evoluindo e tal. Cheguei a diretor editorial daquela coisa. Mas o anarquismo está de lado aí, né? Ainda ficou lá só naquela coisa do Pedro II. Um pouco mais à frente e tal, mas ficou de lado. Acontece que eu fiquei muito envolvido com a área universitária. E aquela velharia da Fundação Getúlio Vargas me enchia o saco, entendeu? E eu então resolvi fazer uma editora para publicar os autores nacionais. Né, que não tem voz dentro das editoras convencionais, tradicionais e tal. Aí você está pensando em literatura ainda, ou não? Em literatura, antropologia, ciências sociais e tal, área universitária. Né? Então eu fiz um acordo com o pessoal da fundação, que eles me liberaram meu fundo de garantia, e eu então editei meus três primeiros livros, que foram O Tabu do Corpo, Oficina da Palavra, que era um estudo sobre Mário Faustino, e Paradoxo do Coringa, que era uma série de artigos de antropologia e tal. E pedi as contas da fundação, saí fora e tal, fui embora. E a editora foi legal, foi indo e tal, foi uma editora até bem conceituada em termos... Tinha uma revista chamada Leia Livros, muito tempo... Considerou a editora até no 37º lugar, dentro da área universitária e tal, não sei o quê. Como que era o nome dessa editora? Editora Chamé. Chamé. Já era Chamé? Já era, sempre foi. Aí, o que aconteceu? Eu não tenho o menor talento administrativo, não tenho saco. Eu botei um cara lá, entendeu? Que me roubou muito. E botava até as coisas dentro da própria conta pessoal do cara para... E eu ficava preocupado com a editoração, envolvido com aquela coisa toda. Então. Depois de editar alguns textos muito importantes na área universitária, eu recebi um choque profundo, que eram os centros de xerox nas universidades. Então, por exemplo, eu tinha um livro, esse Tabu do Corpo,
adotado em 12 disciplinas. Só que a PUC do Rio de Janeiro tinha 400 xerox. Então, cada capítulo já estava codificado. Né? Então, eu sofri uma concorrência muito grande desse negócio e me atrapalhou financeiramente. Né? E nessa mesma época, eu estava casado com uma moça e a gente se gostava muito. E ela morreu. Aí eu desbundei. Fiquei muito tempo parado e tal, fazendo um ou outro projeto para sobreviver. Né? Aí falei, porra, vou sair fora disso. Não quero mais nenhuma... burocracia comigo. A universidade que se foda, as livrarias que se fodam, eu vou fazer o meu projeto libertário, aí que vem. Né? Aí eu venho com o Letra Livre. Com a revista Letra Livre? Não, com um boletim, chamado Letra Livre. Mais tarde é que vem a ser uma revista. Aí eu comecei a trabalhar, não tinha mais escritório, comecei a trabalhar em casa, fazendo alguns textos, alguns livros, mas sempre da literatura anarquista. Né? E começou aí, né? Aí depois veio a revista, enfim. E eu não tenho, por querer mesmo, CNPJ, não quero ter nota fiscal, enfim, é esse tipo de coisa que eu não... Você adotou isso como estilo da editora a partir dessa virada com boletim Letra Livre. Exatamente. E uma coisa que chama atenção na revista, né, que é o boletim que depois virou a revista Letra Livre, e em todo o catálogo da editora Quiamé, é o traço de publicar preferencialmente autores anarquistas. Não só atuais, mas também muitos atuais, mas de gerações diferentes, tanto os clássicos como estudos mais recentes, né? E de pessoas que são anarquistas e, ao mesmo tempo, estudiosos do anarquismo. Não sei, eu acho que o autor nacional é tão competente quanto o autor que está lá fora. Além de eu não ter, por opção minha, muita vontade de editar o estrangeiro, porque demanda uma burocracia muito grande, né? Eu acho preferencialmente que o autor nacional tem que ter voz, né? Porque ele é tão bom quanto, só não tem oportunidade, né? E a minha prática anarquista, como eu falei no início, é diária, é constante, a minha vida... É uma vida pautada em cima do anarquismo, dos conceitos anarquistas. Né? Eu vivo como anarquista, quer dizer. A minha editora está localizada no Rio de Janeiro, numa casa onde as pessoas vão lá livremente, tem um almoço da Dona Rutinha, que é ótimo, entendeu? Todo mundo vai para lá e a gente conversa. E uns ajudam, outros não ajudam, ficam enchendo o saco, entendeu? Mas a gente trabalha o tempo todo, de manhã, de tarde, de noite, enfim. Vive assim, né? O dinheiro é um móvel da coisa, mas não é o principal da coisa. A gente vive fudido, vive pendurado, mas consegue colocar livro na rua, entendeu? Eu queria agora... Consegue botar livro nos mais diversos locais do Brasil, pelo correio, pela internet agora, enfim, e sem precisar muito das livrarias, porque a livraria convencional discrimina a gente, ela só está interessada no best-seller. Né? Como que é essa coisa da Letra Livre publicar tanto autores anarquistas mesmos, e autores que não são anarquistas, enfim? Tenho o tratamento com as pessoas
de uma forma igualitária, não, né? Não tem aquelas posições de pedestal que todo editor convencional tem, quer dizer, o cara se acha o máximo. Eu me sinto um trabalhador como outro qualquer, entendeu? Não tenho a menor diferença, não faço a menor diferença. Agora, a Letra Livre tem uma proposta cultural meio ousada pelo seguinte, dentro da universidade, fora da universidade, os mais letrados e tal, essas pessoas têm uma visão muito errônea do anarquismo, acham ainda que ele é bagunça, que é um esculacho, é o caos, qualquer coisa assim. Então, a minha proposta é fazer uma revista bem feita, com a publicação de artigos de qualidade, mesmo não sendo anarquistas, mas que tenham interesse geral, e publicar muito anarquismo ali no meio, porque as pessoas são pescadas pelo anzol. Não é? E eu tenho na parte iconográfica uma proposta de colocar fotos estranhas para Epatele Bourgeois mesmo, entendeu? Porque eles são pegos também por essa coisa estranha, por essa estranheza. Eles fecham os olhos para esse tipo de coisa, porque estão cegos pela televisão, que mostra tudo bonitinho, e a gente tenta quebrar esse selo, né, jogando o desdentado, jogando o fudido, jogando a velhinha com a criança, sabe? Uma coisa assim, mas não é... não é uma proposta piedosa, não tem nada a ver com isso. É uma proposta agressiva, intencionalmente agressiva, entendeu? Agora, com relação ao mundo, eu acho que a gente tem que... E está percebendo que o anarquismo não busca mais a revolução armada, não é? Eu acho que o anarquismo busca a revolução... E é o que eu proponho e procuro para mim, busca a revolução cotidiana de cada um. Né? Quer dizer, nós temos que mudar cada um por si, e o mundo, eu acho que está percebendo isso. Né? Não tem mais a revolução armada. A revolução armada não... Então, você acha mesmo que o mundo está percebendo essa prática anarquista, que isso tende a crescer? Pelo menos, a partir de 68, né? Houve uma certa balançada nas coisas e tal. Começou-se a discutir novamente sobre outros enfoques o anarquismo. Quer dizer, vê-se vários anarquismos em várias coisas. Quer dizer, se questionam questões que antigamente estavam estratificadas, estavam cristalizadas. Né, o capitalismo já tinha absorvido determinadas coisas. E hoje há umas certas rupturas. Né? Agora, isso é uma coisa de evolução. Cada um sabe de si, tal, procura conviver com o outro de uma maneira mais livre, e aquele vai conviver com o outro. É um elo, é uma cadeia. Não sei. Eu sinto que estou fazendo a minha parte.
no Brasil existem grupos e grupos e tendências e tendências. Quer dizer, eu acho que o anarquismo aqui, um está preocupado em brigar com o outro, né? Quando seria o ideal que a gente tivesse uma confraternização em prol de todas as coisas e tal. Mas aí existe muito personalismo de todo mundo, né? Eu acho que isso atrapalha muito. Só que eu me vejo muito sozinho, entendeu? Para fazer tudo isso. Porque não é que eu queira que todo mundo seja anarquista e tenha minha proposta de vida e opção de vida, eu larguei tudo para ser assim e tal. Mas eu me vejo muito sozinho. A revista, tanto que ela recebe assinaturas por número, não por bimestre, não sei o quê, porque eu agora estou atrasado exatamente 5 meses para fazer outra revista. Eu não tenho tempo, eu faço sozinho a revista, entendeu? Quer dizer, faço 5, 6 revisões, escolho texto, escolho isso, escolho aquilo e tal. Agora, vou tocando. Agora, como fazer, eu não sei, porque eu estou atrás da minha mesa, entendeu? E a minha militância é atrás da minha mesa. É botando livro na rua, é botando a revista na rua. O resto que se foda, cada um por si. Claro. Eu não sei. A minha proposta é botar o livro anarquista e a revista anarquista na rua, entendeu? Na mão da pessoa. Agora, o que ela vai fazer com aquilo, foda-se. Não sei se vai jogar fora, vai botar no banheiro, entendeu? Não sei. Ou ela vai ler e aquilo vai ser importante para ela, entendeu? No futuro ou no cotidiano, amanhã, depois de amanhã e tal. Então. Agora, eu não sou militante de grupo, entendeu? Eu nem posso me chamar um individualista, eu sou um editor anarquista. Fim. Resta a sua paixão pelo Botafogo. Você acha que dá pé anarquismo e futebol? Fogo. A sua estrela solitária me conduz. É isso? Isso casa com essa solidão do editor anarquista e pronto? É, a paixão da mulher, a paixão do Botafogo e a paixão do anarquismo. É isso. São as três coisas que me conduzem. Quais são as suas palavras prediletas? É. Olha, não estou de sacanagem não, mas são todas as palavras. Eu adoro a língua, entendeu? Adoro o texto em si, adoro corrigir texto, adoro ler, né? Uma palavra junto da outra, uma palavra formando conceito. Quer dizer, eu não sei definir uma palavra, posso dizer estrela, posso dizer vida, posso dizer rouxinol, não sei. Eu acho que uma palavra, a conotação de uma, se ligando com a conotação de outra, entendeu? Forma aquela pedrinha que você joga no lago e ela vai, né? Isso. A língua é que me importa, né? É só. Valeu.